système. Red One, Shawty. Olá, olá a todos, bem-vindos aqui a essa tarde e noite de domingo à nossa sessão do Inflix. Hoje o tema é In Travel. Eu sou Evelyn Menezes, estou aqui falando diretamente de São Paulo, Brasil. E sei como é normal, nós temos aqui uma sala sempre muito internacional. Então eu queria saber de onde é que você está falando. Coloca aqui no chat, eu quero saber qual é a tua cidade, qual é o teu país. Onde é que estamos aqui, tantas caras bonitas, nesse dia tão bonito? Então, tem aqui Portugal na sala, temos aqui também São José dos Campos. E mais? Quem mais está aqui? Suíça, Dubai, Barreiro, Espanha, Arraial do Cabo, Luanda, uau! Porto, Espanha. Eu disse, eu avisei que éramos internacionais. É? E hoje nós vamos aqui fazer um evento super interessante, super diferente. Vamos aqui, como vocês já viram nesse início, estávamos aqui a ver esse vídeo maravilhoso de pessoas a viajarem através desse clube fantástico. E eu queria uma coisa. Primeiro, verifiquem os vossos convidados se tem um sinalzinho do microfone, que significa que estão a ouvir essa apresentação. Então, tirem agora esses segundinhos para verificar
se todos eles estão a ouvir, para que eles possam realmente tirar proveito daquilo que nós vamos ter aqui hoje. Ok? Pronto. Então, sejam todos muito bem-vindos. Aqui no Brasil hoje é Dia das Mães. Eu tranquei a porta do escritório, mas se vocês ouviram um batuque, é a minha bênção que está lá fora tentando entrar, ok? Um beijinho a todas as mães do Brasil ou não, mas principalmente, sejam todos bem-vindos a esse momento, onde nós vamos aqui partilhar com vocês algumas informações super interessantes sobre esse clube fantástico que tem revolucionado a vida de muitas pessoas aqui. E eu digo uma coisa, eu como mãe tenho tido o grande privilégio de viajar com meu filhote. E isso tem sido a melhor parte. Eu faço parte desse clube agora já há 1 ano e 3 meses e tem sido realmente fantástico. Mas que clube é esse? Que membresia é esta que você está aí a falar, Evelyn? O que conceito é esse que você quer aqui introduzir para nós? Então, hoje vamos falar aqui sobre a InTravel, nesse nosso conceito do Inflix. E esse clube, que é o clube da InCruises, foi criado por dois grandes cérebros, dois gênios, no meu ponto de vista, em 2015, super inovadores, que viram aqui uma nova forma das pessoas viajarem. Franco Codina, vasta experiência, tanto em marketing de rede, quanto na área comercial, e Michael Hutchison, três best-sellers na área de gestão empresarial, esteve durante 7 anos por trás da carreira do Tony Robbins, que é o melhor coach do mundo. Coloca aí no chat, número 1, se você conhece o número 1 do coaching do mundo, Tony Robbins. Quero saber porque ele é realmente fantástico. E esses dois juntaram-se e criaram aqui uma empresa fabulosa, uma empresa que visa aqui 5 coisas, que é o desenvolvimento pessoal, o marketing de indicação, que é aquilo que nós já fazemos quando vamos a um sítio e somos bem tratados, a retribuição, a tecnologia e aquilo que nos trouxe aqui hoje, que são as viagens. Então, esse clube maravilhoso tem a possibilidade de termos 190 mil opções de hotéis, resorts e cruzeiros, onde nós podemos desfrutar com excelentes condições. Nós temos o melhor preço garantido de mercado. Olha que fantástico! O melhor preço garantido. Então, mas que clube é este, Evan? Fala um pouquinho mais, explica como é que ele funciona. Então, olha só. A pessoa, para se tornar membro do nosso clube, faz o pagamento de uma membresia. A primeira mensalidade são $200, tem a sua taxa de ativação e tem a sua mensalidade. E já fica com 300 pontos para viajar. Um ponto é um dólar, tá bem, gente? Mas esse é o valor. $200 na sua primeira inscrição e depois, mensalmente, vai pagar $100 todos os meses. E o que é que isso dá direito? Que membresia é esta? Que associação é esta? Sempre que você paga os seus $100, você fica com $200, 200 pontos de recompensa na sua plataforma. Cada ponto é um dólar, então é como se você ficasse mesmo com $200 na sua poupança. Imagina que o seu banco liga assim, olha, nós estamos aqui criando uma nova poupança 2023 e você vai colocar aqui $100 e no final do mês nós vamos deixar 200. Você iria ou não fazer essa poupança? Quem queria fazer essa poupança do 2x1, coloca um 2 no chat, por favor. Quem me dera que o Milênio ou o Bradesco me ligassem para fazer essa poupança, mas infelizmente não vão ligar. Mas é assim que a InCruises funciona. Você põe $100 na sua plataforma e vai ficar automaticamente com 200. É o que nós chamamos de 2x1. E esse valor que você paga por mês não tem contrato, não tem fidelização, não tem letras pequenas, é simples assim. É assim que funciona o nosso clube. Então, como é que eu uso esses pontos? Olha só. Todos os meses, você paga o seu 100 e fica com 200. Tem aqui um exemplo. Imagina, você pagou 100 em janeiro, 100 em fevereiro, 100 em março, 100 em abril. No final de abril, com os 400 que você colocou, você tem, na verdade, o dobro. Tem 800 pontos na sua plataforma. Como é que eu uso esses pontos? Eu posso usar todos os pontos que eu tenho para pagar até metade do valor de um cruzeiro, por exemplo. Até vou já mostrar aqui de uma forma mais simples. Imagine um cruzeiro, e é só um valor hipotético, em que você vai no site da MSC, no site da CVC, na loja Trevo, outra agência qualquer, e você tem lá um cruzeiro para 2 pessoas por $1.600, com 7 noites, pelo Mediterrâneo, por exemplo. Esse valor do mercado é assim.
através da plataforma, com os mesmos 4 meses de poupança que você já fez, gastou seus $400, você ficou com 800 pontos, lembra? E pode usar os pontos para pagar metade do cruzeiro. Então, metade do cruzeiro já fica com seus 800 pontos, a outra metade você paga no ato da reserva. E aqui você teve um custo de $1.200 para o mesmo cruzeiro de $1.600. Ou seja, o nosso cliente tem 25% de desconto. Para além disso, tem a questão do cashback. Mas no ato da reserva, ele tem 25% de desconto. Olha que fantástico. Agora, isto é como funciona na teoria. Evelyn, será que é mesmo assim? Será que eu realmente tenho esse desconto? E esse cashback, será que volta mesmo? Será que todo o valor que eu pago com o meu dinheiro eu recebo na plataforma para utilizar na próxima viagem? Bom, eu não quero estar aqui a falar de cor e não quero que vocês apenas acreditem naquilo que eu estou a falar ou naquilo que vocês estão a ler. Hoje nós vamos fazer uma apresentação diferente. Hoje nós vamos convidar algumas pessoas que já fazem parte do clube, que já utilizaram e que vão poder realmente vos dizer na primeira pessoa como é que eram as viagens delas antes e depois desse clube. Então, posto isto, gostaria de vos convidar aqui a conhecer a nossa primeira convidada. E eu espero que a Kiliana esteja preparada para falar aqui conosco. Kiliana, estás aí? Alô, Evelyn, consegue me ouvir? Boa noite. Olá, como está? Tudo bem? Boa tarde, muito bem-vinda. Boa tarde, muito obrigada. Estou muito bem, graças a Deus. E como é que tu estás? Ótimo, ótimo. Obrigada, Kiliana. Kiliana, então, olha, obrigada pela sua abertura e vir aqui falar para aqui centenas de pessoas, não é? Kiliana, eu queria fazer uma pergunta muito importante, que é, você já viajava antes, viajar não foi uma novidade, não foi introduzido pela Incruz, pois não? Não. Eu sempre amei viajar e sempre fiz viagem. E como é que eram as suas viagens antes do clube? Bem, a minha viagem antes do clube era, como sabe, como crescemos e aprendemos, temos que estudar, nos formar, para ter um bom emprego e poder usufruir da sua vida. Então, as minhas viagens eram sempre as minhas férias no mês do meu aniversário, porque sempre gostei de tirar férias no mês do meu aniversário, que é o mês de setembro. E era aquilo, receber o salário com subsídio de férias para poder ter dinheiro suficiente para fazer uma viagem. E quando é que você conheceu, quando é que você entrou aqui nesse clube? Há quanto tempo que você já faz parte? Já faço parte há um ano e 4 meses. É, foi através de um story de uma amiga no WhatsApp, em outubro de 2021. Eu vi a história, mas vi assim com muita pressa. Chamou-me a atenção porque sempre foi um sonho fazer um cruzeiro. E eu dizia sempre, acho que vai ser um bocadinho impossível porque é muito caro e não sei. Minha condição financeira atualmente acho que não vai me dar muito jeito. E em novembro passou os stories e depois já não lembrei. Em novembro ela voltou a fazer a mesma publicação com o story e ali eu fiz um print screen do story, que era para depois falar com ela com mais calma. E foi quando ela fez o primeiro convite, que ela foi reconhecida como team leader no Porto em dezembro, e ela fez-me convite, que era para ir assistir à primeira apresentação, porque nunca tinha visto uma apresentação online. Ela me convidou logo para um evento. E fomos a esse evento, saímos de Lisboa de manhã muito cedo, e fomos para o Porto. E foi a primeira vez que tive o contacto com a Incruz. Foi muito bom. Era uma sala cheia de energia, com um ambiente muito bom. Eu me senti muito acolhida e saí de lá, foi um domingo muito especial. E desde aquele momento eu tomei a decisão que queria fazer parte da Incruz, porque na primeira fase era porque queria fazer um cruzeiro. Depois percebi que para além de fazer um cruzeiro, tinha a oportunidade de empreender, porque desde antes da pandemia, mais ou menos, eu já estava procurando alguma coisa que pudesse fazer, diferente daquilo que era o normal que eu fazia. Porque fui bancária durante alguns anos e vim para Portugal, estive a trabalhar na área da contabilidade, mas queria fazer algo diferente. Foi quando descobri também a área do turismo, então a Incruz só veio conciliar aquilo que eu estava a estudar para poder unir o útil ao agradável. E como é que você já utilizou o nosso clube? Já?
se o sonho tinha que ser realizado, não é? Fiz a minha primeira viagem pelo Mediterrâneo, porque escolhi propriamente Itália, porque era um sonho que se conhecer a Itália, em que tive a oportunidade de levar o meu filho. Bem, como eu digo, há coisas que nós não temos palavra para explicar, só experimentando e vivendo. De princípio, eu não estava a acreditar. Era assim, será? Isso é verdade? Vai acontecer? Já estava tudo acontecendo, já tinha saído de Lisboa, já tinha chegado na Itália. E eu assim, será que vai acontecer mesmo? Estava muito nervosa, muito apreensiva. Meu filho, já há 3 dias, já não dormia em condições, porque eu estava tão eufórico que ia viajar, ia fazer um cruzeiro, que nós só vimos sempre os cruzeiros aqui no Porto de Lisboa. Eu, como vivo no Barreiro, então muitas das vezes vimos ali, quando vamos apanhar o barco, para virmos para o Barreiro. E nós, será que algum dia? E estávamos assim, será que vamos entrar naquele gigante? Não, não é possível, não. E quando chegamos, fomos um dia antes, porque queríamos conhecer a cidade, tivemos a oportunidade de conhecer a cidade, e no dia seguinte de manhã fomos para o cruzeiro. Era assim, vi o cruzeiro ali parado e eu fiquei assim, pasmo, olhar para aquilo. Será que eu vou estar lá mesmo, lá dentro? Será? Foi assim, um nervosismo até chegar lá dentro. Depois de estar lá dentro, não tem explicação. Aquilo é muito bom. É maravilhoso. Meu filho amou, já não queria sair de lá. E já temos outro marcado para outubro, mas nesse momento tenho a oportunidade de levar a minha mãe, e ela também faz parte do clube como um cliente. Ela também nunca fez um cruzeiro, ela agora é reformada e vou ter a oportunidade de levar ela comigo na minha próxima viagem. Uau, que interessante. Então, não só teve a vantagem de maravilhar a você mesma e ao seu filho, e agora pode levar a sua mãe no próximo cruzeiro. É isso E mesmo. nós sabemos, né, como a explicação que eu dei há pouco, esse clube permite que as pessoas viajam de uma forma mais econômica. Você teve alguma economia ao fazer esse cruzeiro? Com certeza, sem dúvida. Tem aqui a imagem que diz tudo, com certeza. Como a economia, em primeiro lugar, pelo preço do cruzeiro, já não há palavras para descrever. É um preço que nunca pensei que iria encontrar e podia ter a possibilidade de pagar para fazê-lo. Muito bem. E para quem nunca fez um cruzeiro, qual é o conselho que você dá e por quê? Bem, eu dou um conselho, já que tivemos a oportunidade do Michael Hudson e Fracondina criarem esse maravilhoso aplicativo, quem nunca fez é a oportunidade de aproveitar e abraçar, porque só terá a ganhar, não temos nada a perder aqui dentro. Para além de termos a oportunidade de viajar de forma mais econômica, para quem empreende, aqui é uma família. Muito bem. Keliana, muito, muito obrigada. Por favor, no chat, me ajudem aqui a Obrigada, agradecer eu e obrigado. parabenizar a Keliana por esse testemunho fantástico, pela sua disponibilidade e abertura de estar aqui conosco. Mas, como Obrigado, eu eu. disse, hoje não vamos ter um, não vamos ter dois, vamos ter três depoimentos fantásticos. Nós temos algumas formas de viajar com essa empresa. Uma delas é pagando menos, né? E temos o viajar grátis e ser pago para viajar. E agora vamos falar com uma outra pessoa que também viajou por menos, também viajou com família, também é uma mulher lindíssima. E eu quero saber onde é que ela está, que é a nossa convidada, Diene. Está por aí, acuse-te. Estou aqui. Boa noite. Olá, feliz dia da mãe, mãe É brasileira. verdade. Boa noite. Estão me ouvindo bem? Tudo Bem? bem, tudo bem. Ótimo. Então, em primeiro lugar, quero dar boa noite a todos. É um feliz dia das mães aí para todas as mamães no Brasil e as mamães aqui de Portugal, né? Brasileira, é claro. E, antes de mais, é um privilégio poder ter essa oportunidade de estar falando aqui sobre esse clube e poder fazer parte dessa família de empreendedores. Portanto, é algo magnífico. Bom, Diene, obrigada por Sim. ter aceito aqui o convite de estar conosco. Claro. Estou a ver aqui umas fotos muito giras de você a viajar com a família. Como é que era a sua vida de viagens e férias antes de fazer parte desse clube? Conta para a gente. Então, vamos contar. Bem, viajar é sempre bom, né? Independente de como seja a viagem. Mas era, às vezes, uma viagem muito tumultuada, porque viajar com criança não é fácil. Tínhamos que fazer comida, às vezes, para poder sair, era uma confusão, com malas, com carro, leva isso, leva aquilo. Então, não era uma férias completamente descansada, uma férias despreocupada. Claro que descansava,
né, porque estávamos fora da nossa rotina, mas não era aquela férias assim, que depois que eu conheci o clube, né, que eu não quero outra coisa. E nem os meus filhos, mas viajar é sempre bom. Sou amante de viagem, amo viajar, não é à toa, né, que eu atravessei o oceano para estar cá em Portugal. Então, eu amo viajar, mas depois que conheci o clube, esse prazer, isso tudo foi completamente diferente agora. E há quanto tempo você faz parte do clube? 18 meses. 18 meses. E quantas viagens você já conseguiu fazer? Eu, pelo clube, fiz uma até agora, o ano passado, em outubro, pelo Mediterrâneo, saindo de Lisboa, conheci uma parte da Espanha, fui à Itália, não é? Fui até Gênova, depois fomos até Milão. E o que, que eu posso avançar? Dizer que maravilha é essa? Claro, claro. Então, qual é a diferença? Primeiro, somos tratados como rainhas, como princesa. E o que eu amei nesse clube é que não há uma diferença. Você é tratado por igual. Seja, eu costumo dizer, né? Costumo dizer para o meu sócio, seja você que tem 1 milhão na sua conta, seja você que tem 10 euros. Não há diferença ali nesse clube, não há diferença nisso. Então, eu costumo dizer, quando cheguei na minha cabine, fui na cabine com varanda, veio logo o senhor e falou, olha, muito prazer, sou, agora não me lembro o nome, peço desculpa, sou fulano de tal, sou seu camareiro, qualquer coisa pode vir falar comigo. Uau! Sentei rica! Então, aquele quarto maravilhoso, é assim, aquilo era de uma limpeza, de uma arrumação, de uma... Eu saía de manhã para tomar o pequeno almoço, quando eu chegava, o meu quarto já estava arrumado. Eu saía à noite para jantar, quando eu chegava, a cama do meu filho já estava preparada para ele dormir. Era assim, não me faltava nada, era algo assim maravilhoso. Meus filhos amaram. Eu, como mãe, realmente foi umas férias para mim e para eles. Por quê? Porque eu tive um momento de estar com a minha família, de ir para o restaurante sossegado, jantar sossegado, enquanto ele estava no Kid Club. Por quê? O que era isso? O Kid Club leva eles para jantar, levava eles para o teatro, depois nós íamos para o teatro, depois íamos buscar às 11 horas. Então, foi umas férias tanto para mim como para eles, porque às vezes as crianças se chateiam, né? Estar na mesa com os adultos, aquelas conversas, e aquilo, então, foi espetacular, foi perfeito. É assim, eu não posso dizer que foi assim, uma viagem mais perfeita. Além do luxo, além de podermos usufruir do jacuzzi, como vocês estão vendo, essas bebidas maravilhosas, esses caras maravilhosos. Então, é um verdadeiro glamour, uma verdadeira, assim, como é que eu digo, somos tratados muito bem. Mesmo aquela história que as pessoas dizem, não, ah, eu não sei falar inglês, não sei falar espanhol, há sempre alguém que está disponível a falar português com você, sempre. Isso, eu lembro que fui buscar o meu filho do clube, todas falavam inglês, e eu falei, olha, eu não falo inglês muito bem. Ah, vamos ali buscar uma pessoa que fala português. Portanto, enquanto isso, vocês não precisam também ter receio. Comidas, gente, começamos a comer 6 da manhã e paramos 2 da manhã. Portanto, ginásio... Não me cala, né, Evelyn? Não, tá certo, é isso mesmo. Ginásio, por favor, podemos usufruir do ginásio. Eu fui lá, gente. É muito bom, tá bem? Mas era tanta comida, era tanta coisa para fazer, era teatro, era divertimento na piscina, entretenimento na piscina. Então, é assim, eu vou ser honesta, me soube há pouco. Eu agora já... pensei, ok, o próximo não pode ser menos do que 7 dias, e não dá para nada. 5 dias me soube há pouco, não conheci o cruzeiro por inteiro, não consegui usufruir da forma que queria, portanto, já estou aqui programando o próximo, e Baleias Gregas, né? Mas pronto, estamos aqui a programar o quanto antes do próximo. Já tenho saudade, meus filhos só falam assim, mãe, estou com saudade do cruzeiro, quando é que nós vamos? Por isso eu acho que não há férias melhores, então fazer parte desse clube melhor ainda. Muito bem, obrigada, Jenny. Uma pergunta muito importante é, sim, através do clube você teve alguma poupança? Então essa parte é a melhor. Então vamos lá, a minha poupança é de $304, mas eu costumo dizer que eu poupei muito mais. Por quê?
porque eu sou team leader. Com 2 meses que eu estava no clube, eu já me tornei team leader. Portanto, a empresa já me creditava os $200 todo mês para minha viagem. Portanto, praticamente, a minha viagem saiu, vamos dizer, por $200, que foi os 2 meses que eu paguei antes de ser team leader. Porque os 607, né, e 19 voltou para mim cashback, que já está ali à minha espera para o próximo cruzeiro. Portanto, melhor do que isso, impossível. É isso. Portanto, fazer parte desse clube, podermos conhecer lugares maravilhosos e poupando dessa forma, eu aconselho mesmo. Muito bem. Mas essa viagem que você fez não foi só a sua cabine, não é? Você não eram só 4 pessoas. Fomos em 11 pessoas, eu e as minhas irmãs fomos em 11 pessoas, sendo que foi uma viagem mesmo em família, foi maravilhoso, e sendo que até tinha a pessoa mais velha no cruzeiro, né? tem 92 anos, que é o meu padrasto. Então, ele dizia assim, foi a melhor viagem que eu fiz. Foi a melhor coisa, ele queria voltar para lá, ele não esqueceu dessa viagem. Portanto, tanto do bebê até o mais idoso, é daquela viagem que encanta o coração de toda a gente. Então, foi uma viagem assim, inesquecível para todos nós. E a primeira de muitas. Vocês vão ouvir mais. Uau, que bom, Kiene. Obrigada pela partilha. Realmente, poder proporcionar isso à nossa família... Tem um valor, tem um preço em dólar, né? Tem um preço em membresias, mas tem um valor muito maior. Exatamente. Muito maior. É fantástico. Exatamente. Muito obrigada pela tua abertura e disponibilidade aqui. Por favor, me ajudem aqui a agradecer a Diene, ao padrasto, a toda a família que aproveitou esse cruzeiro. Mesmo. E vamos, gente, vamos viajar. Vamos conhecer o mundo. Mais de 190 mil destinos. Vamos viajar. Isso mesmo. Obrigada, Diene. Eu que agradeço, Evelyn. Um beijinho grande, um beijinho a todos. Bom, como eu disse, hoje vamos ter 3 depoimentos. Vimos aqui 2 mulheres super inteligentes a viajar de uma forma mais econômica, a poderem levar as suas famílias a ter experiências de luxo em alto mar. Nesse caso, as 2 foram no Mediterrâneo. Mas agora eu vou chamar um jovem, porque isso não é só para mães de família. Isso também é para malta jovem, queira curtir a vida. Porque eu sei que ainda há aí muito preconceito com o cruzeiro. Eu tinha. Cruzeiro não é só para idosos. Eu pensava que era. Depois de fazer o primeiro, vi que não é nada disso. Então eu quero chamar aqui um jovem também super, hiper, extra inteligente, que é o nosso querido Gonçalo Maia. Gonçalo, estás por aí? Juntas a nós? Lá está na praia, Gonçalo. Olha a inveja. É verdade, diretamente do Havaí. Não sei como é que está o tempo onde vocês estão, mas aqui está maravilhoso. Brincadeira. Bem-vindo, Gonçalo. Fala-nos de onde? Eu falo de Lisboa, na realidade. Lisboa. Ok, sim. Muito bem. Gonçalo, bem, eu vi essas fotos, fiquei assim um pouquinho invejosa, tá bem? Na parte boa. Mas eu queria saber, você já viajava, né? Não era novidade para você, não foi algo que você começou só porque decidiu fazer parte da Incruzes. Então, conta um pouquinho como é que eram as suas viagens antes, pode ser? Bem, antes de mais, eu quero agradecer por este evento estar a ser tão incrível, agradecer à Evelyn, querida, que este clube também me deu a oportunidade de conhecer. A Keliana esteve muito bem, parabéns, nunca tinha ouvido falar e deu um depoimento muito interessante, gostei muito. E a Diane também esteve muito bem, já conheço a Diane pessoalmente também do clube e adorei a história. Fez-me lembrar também, sem dúvida, a minha mãe, que me acompanhou no 3º cruzeiro que eu fiz de forma gratuita, e ela teve assim um depoimento muito semelhante à Diane. Então gostei muito de ouvi-la também. Antes de mais, é verdade, eu já viajava muito antes de conhecer este clube, faço parte há 18 meses, portanto ainda nem sequer há 2 anos, já fiz 4 viagens totalmente gratuitas de cruzeiro de luxo. Antes eu já viajava em um estilo diferente, eu sempre fui aquela pessoa aventureira, de mochila às costas, também sempre fui muito desde jovem, com 15 anos,
já tinha ido à Indonésia e outros países na Ásia, e é um estilo de viagem que eu gosto muito. Por acaso, só tenho aqui uma foto em Bali, que é da direita, que eu sou surfista, gosto muito de surfar, é numa das minhas praias preferidas, é Impossible. Tenho aqui uma em África, também uma viagem que eu fiz lá, está de mochila às costas, não é para todos, pessoal, não é? Sem dúvida que não tem nada a ver com o conforto de um cruzeiro. Então, esta foi no Uganda, que, se não estou em erro, é dos países mais pobres do mundo. E depois, à esquerda, tem uma viagem já mais recente, mas ainda não conhecia o clube de viagens da Incruzes. Foi em Ibiza, em casa de um amigo meu. Também tive de recordar. Pronto, eu era uma pessoa que já viajava, porém um estilo de viagem diferente. Nunca tinha feito um cruzeiro, mas era algo que eu tinha muita curiosidade em fazer. Eu não pensava muito na história do Titanic. Isto cada história do Titanic na minha cabeça nunca entrou muito bem. Então, para mim, cruzeiro era algo muito luxuoso. Eu não sei quando é que iria fazer, mas eu teria de fazer um, pelo menos. Então, após ter tido a oportunidade de entrar dentro deste clube maravilhoso, graças à Luana, ao Pedro Martins, ao João Reis, que me deram essa oportunidade, eu, passado pouco tempo, já estava a bordo de um cruzeiro. Então, sem dúvida que foi um sentimento incrível. Senti-me um rico, literalmente. Normalmente as pessoas que vão de cruzeiro são pessoas que estão numa boa condição financeira. Isso é algo que eu também gosto de realçar. Dentro do cruzeiro, pessoas que lá estão vibram alto, têm boa energia, normalmente não têm assim grandes problemas. Então é um ótimo sítio também social para fazermos novos amigos, para criarmos novas amizades. Então já tive a oportunidade de conhecer muita gente em cruzeiros. O primeiro cruzeiro foi mágico, foi o primeiro. Os outros foram, mas a primeira vez é sempre a primeira vez. Eu apanhei diretamente de Veneza e fui às Ilhas Gregas. Foi assim maravilhoso. Estive em Mykonos, era um sítio que eu queria muito ir. Por acaso não tenho aqui uma fotografia em Mykonos, são todas mais recentes. Mas já estive em vários países, já estive na Itália, já estive na Grécia. Já fui duas vezes às Ilhas Gregas, vou agora à terceira vez, num tipo de cruzeiro diferente. Os cruzeiros que eu fiz até agora, eu fiz quatro da MSC. É um cruzeiro mais de família, do tipo de idades. Agora, em agosto, vou fazer um cruzeiro no verão da Virgin Voyage, que é um cruzeiro só para mais de 21 anos, então é um estilo diferente de viagem. Mas falando da minha primeira viagem, foi sem dúvida incrível. A oportunidade de acordar com uma varanda com vista para o mar maravilhosa, todo o tempo com o mar 24 horas, ver todos os nascer do sol, todos os pôr do sol. Pois o staff lá não nos trata como um hotel de 5 estrelas, trata melhor. O que é realmente incrível, sentimos-nos uns lords, comemos quando queremos, temos spa, temos ginásio. Eu passava a vida no ginásio para conseguir queimar aquelas calorias todas. Mesmo assim, no primeiro cruzeiro foram mais 4 quilos. Então, pessoal, não levem cinto para o cruzeiro, senão vão se sentir um pouco mal. Mas sem dúvida, e entretanto já foram mais dois, já foram quatro cruzeiros em 18 meses, de forma totalmente gratuita. Como aqui podemos ver, eu cheguei a pagar uma membresia do clube, a da inscrição, mas após o primeiro mês eu consegui, lá está, associar as 5 pessoas. É difícil, é o pai, a mãe, a avó, o cachorro e o parceiro ou a parceira, resulta perfeitamente. Então, dessa forma, já recebemos todos os meses as membresias gratuitas e vamos viajar de forma gratuita, realmente incrível. Portanto, lá está, a Incruz já me pagou muito dinheiro, como conseguem ver este número abaixo dos 200. E viajar, além do dinheiro que também já me pagou em comissões, pelo trabalho que eu faço com o clube, que eu não só me associei pelas viagens, eu já viajava muito, viagens para mim é algo interessantíssimo, mas eu também associei muito, ou principalmente, a oportunidade de negócio, e tenho que ser muito sincero. Então, a Incruz também já me paga uma renda extra em part-time muito interessante. Então, as pessoas acham, no fundo, que eu sou pago para promover este estilo de vida. Tenho uma vida incrível e é verdade, sim, senhor. Este clube aumentou muito o meu estilo de vida, fez-me ter uma perspectiva, se calhar, de antes dos 30. Ainda sou muito jovem, já ter viajado o mundo inteiro. Mas o momento mais especial, sem dúvida, foi no meu terceiro cruzeiro. Okay? No meu terceiro cruzeiro, eu tive a oportunidade de levar a minha mãe comigo. Minha mãe já tinha tido experiências incríveis, viagens incríveis à volta do mundo, de forma luxuosa até, mas nunca, ela nunca tinha feito um cruzeiro. Então, foi maravilhoso. O impacto que ela sentiu, eu vi muito isso na Diane. Evelyn também já fez alguns cruzeiros e eu sei que o primeiro foi muito especial. As mulheres adoram cruzeiro, portanto, homens que estejam aí desse lado, não tem melhor presente, não tem melhor presente para
Querem oferecer às vossas esposas fazer um cruzeiro é simplesmente muito romântico. Eu conheci muitos casais de todas as idades a fazerem cruzeiro, relatarem a experiência como espetacular. E lá a minha mãe, também já viajei com a minha namorada de cruzeiro, é sem dúvida muito romântico, vale muito a pena. Temos pouco tempo nos sítios, mas conseguimos ter uma visão geral do local. É ótimo para nós sabermos se queremos realmente conhecer aquele local. Okay? Então, por exemplo, eu tenho aqui uma foto em Marselha. Marselha é uma cidade que eu tive lá um dia e, sinceramente, não quero lá voltar tão cedo. Noutros destinos quero voltar para eu ir mais cedo. Então, o cruzeiro é ótimo porque estás 1, 2 dias em cada local e consegues ver as coisas principais. Aquilo que realmente for muito interessante, como as ilhas gregas, para mim, isto é na minha opinião, ok? Ilhas gregas, Roma. Roma quero muito voltar. Tive a oportunidade de estar lá um dia. Uma das paragens do último cruzeiro que eu fiz, e quero muito voltar porque acho que é uma cidade que realmente merece mais tempo, e para isso também já posso usufruir dos nossos in-stays. Em cruzes, já foi só cruzeiros. Ao dia de hoje, em cruzes, tem hotéis e resorts também. Então eu já estou a acumular pontos para também poder usufruir mais de 150 mil hotéis à volta do mundo. E sem dúvida, quando eu gostaria muito de utilizar também os meus pontos, era em Roma, não é? Um museu. Ar livre, um sítio histórico, aqueles que, lá está, valorizam a história e é um local que eu quero muito ir também. Portanto, Evelyn, não sei se gostavas de me perguntar alguma coisa, se gostavas que eu acrescentasse alguma coisa para o meu testemunho, mas por mim Eu acho que fica você assim. já falou tudo, já falou que está 18 meses, já falou que fez os 4 cruzeiros, já falou que vai no próximo da Virgin, que é uma das novas companhias que está a trabalhar conosco, não é? Exato. Que deve ser espetacular e sem barulho de crianças à volta. Também há de ser uma experiência fantástica, não é? Toda essa poupança, toda essa mudança. Você também falou das pessoas que conheceu por fazer parte do clube, do ambiente dentro de um cruzeiro, não é? E você só pôde viajar de graça porque você empreende com a plataforma, Exatamente. que é uma parte opcional do nosso clube. Você pode tanto ser cliente, como também pode ser empreendedor, não é? Por isso, Gonçalo, eu acho que já você fechou aqui com chave de ouro esse seu Muito depoimento. obrigado. Muito obrigada pela sua abertura e disponibilidade de estar aqui. Muito obrigado, Evelyn. Obrigada, Gonçalo. A todas as pessoas que cá estão conosco, provavelmente têm aí alguma questão, alguma dúvida, alguma particularidade que queiram saber mais. Portanto, falem com a pessoa que vos convidou. Mas atenção, aquilo que vocês viram basicamente esteve relacionado com a parte de sermos os clientes desse clube. Só que, assim como o Gonçalo também, vocês podem empreender com essa plataforma e ter poupanças de milhares de dólares ao viajarem gratuitamente através desse aplicativo. Então, fala com a pessoa que te convidou, pede um pré-acesso para você fazer simulações, pergunta como é que você também pode empreender. Quem sabe, essa pode ser a oportunidade que você estava à espera. Por isso, da minha parte, é tudo. Um resto de domingo maravilhoso a todos vocês e vemo-nos a bordo um dia desses. Tchau, tchau. Sentirás.